Pois é, tudo bem. Estamos aqui, né, quase chegando no Natal. O mercado financeiro já está em compasso de festa de fim de ano, não tem muita novidade dessa semana, nem na semana que passou. Mas você falou uma coisa importante aí sobre a questão dos investimentos. As pessoas têm que pensar muito quando vão fazer os investimentos. Então, vai depender muito de quanto que a pessoa tem, quanto que ela pode gastar. Quer dizer, se você tem uma necessidade de dinheiro a curto prazo, a melhor coisa que tem é você deixar na poupança mesmo, que não vai render muita coisa, mas também não vai cair. Porque o fundo de investimento, principalmente se ele é um fundo multimercado, se ele é um fundo de ações, ele pode cair. É porque o mercado financeiro, Edgar, tem algumas peculiaridades que até para nós fica difícil entender. Por exemplo, né, a semana passada nós tivemos o IPO, que é a sigla em inglês que define a abertura de capital, né, do Nubank, que é o banco digital maior do Brasil, que todo mundo conhece. E o valor de mercado do Nubank foi de cerca de 2, de 9 reais, 9 dólares o papel. Para que os nossos ouvintes tenham ideia do que é isso, isso é maior, o Nubank é maior do que o Banco do Brasil, do que o Banco Itaú, do que o Banco Bradesco e assim por diante. Lembrando que essas três instituições que eu citei tiveram lucros superiores a 20 bilhões de reais nesse ano. E o Nubank, em 8 anos de funcionamento, nunca teve lucro, só teve prejuízo. E aí os nossos ouvintes podem me perguntar: o que que aconteceu? Ninguém sabe. Eu não sei. Eu só sei que as pessoas estão investindo numa instituição que não dá lucro. Quer dizer, isso não pode terminar bem, na minha opinião. Então, para os nossos ouvintes que querem entrar aí no mercado financeiro de renda variável, tome muito cuidado. Eu aconselho a que essas pessoas investem em ações de companhias consolidadas do país, como a Petrobras, a Vale do Rio Doce, a Ambev e os três bancos que eu citei. De modo que você vê como é que as coisas do mercado financeiro são complicadas para a pessoa, vamos dizer, normal, para a pessoa que não está antenada nesse mercado financeiro, né? Deixa eu começar aqui o nosso bate-papo em relação à inflação americana. O que está acontecendo lá na América do Norte, especificamente nos Estados Unidos, que está impactando aqui no Brasil? Bem, está acontecendo lá mais ou menos a mesma coisa que está acontecendo aqui. Ou seja, houve efetivamente uma queda na produção de diversos produtos aí durante o ano de 2020 e 2021, por causa da pandemia, e as empresas estão com dificuldade de produzir aquilo que produzia no passado. Então, quando falta produto, o preço sobe. Então, a inflação brasileira, que já está prevista aí para ser, que está nesse momento, em função do IPCA de novembro, que foi de 0,94, um dos maiores da história do IPCA, isso levou a inflação brasileira em 12 meses para 10,74. Em 12 meses quer dizer que é a inflação medida de novembro do ano passado até novembro desse ano. E a previsão dos economistas é que ela vá a 10,18 no final do ano, o que quer dizer que estão esperando que a inflação do mês de dezembro seja menor do que a inflação de dezembro do ano passado. Porque os 12 meses, nós sabemos, ele tira do ano passado e acrescenta do ano em curso. Então, o que que acontece com a inflação americana? O que que acontece com a inflação no Brasil? Para a gente ter uma ideia. O Banco Central aumenta o juro para combater a inflação, que é a única arma que ele tem. E nós vimos que na quarta-feira, né, o Banco Central elevou a taxa Selic de 7,75 para 9,25, uma alta de 0,5 ponto percentual. A decisão foi unânime e é o sétimo aumento consecutivo da taxa Selic. E o pior, todos os economistas estão prevendo que ela vai chegar a 11,25 até o final do ano que vem, o que
demonstra efetivamente que os empréstimos vão ficar mais caros, já estão caros e vão ficar muito mais caros. E isso, sem dúvida nenhuma, é o chamado aperto monetário. Vai fazer com que a economia brasileira tenha uma evolução abaixo da esperada, ou seja, o PIB não vai crescer. E isso não é bom para o país, nem é bom para os investimentos. Então, lá nos Estados Unidos, provavelmente vai acontecer a mesma coisa, ou seja, o Banco Central americano vai ter que elevar a taxa de juros para combater a inflação. Lembrando, né, que a meta de inflação lá nos Estados Unidos é de 2%, ela está quase 3 vezes mais, aqui no Brasil está o dobro. De modo que o Federal Reserve, que é o Banco Central americano, aumentando os juros, Edgar, o que que acontece? Mais recursos vão ser aplicados em títulos do Tesouro americano, que é considerado os títulos mais seguros do mundo. Isso faz com que recursos que estão aplicados no Brasil deixem o Brasil em direção aos Estados Unidos, o que faz que a taxa de câmbio, ou seja, o dólar, se eleva mais ainda, porque quanto mais recursos precisar para sair do país, o dólar sobe. Isso é verdadeiro que hoje, inclusive, o Banco Central vendeu num leilão de moeda 1 bilhão de dólares para ver se contentava o mercado na demanda por dólares. É isso e cá para nós, a inflação americana, tudo que acontece na economia americana e hoje na economia chinesa afeta o mundo inteiro. É bobagem achar que não afeta, porque o mundo hoje é tudo globalizado, né? O que acontece nas bolsas americanas, né, se refletem imediatamente nas bolsas brasileiras e assim por diante. Sobre a questão da PEC dos precatórios, o que você pode dizer para nós? Pois não, Edgar. A PEC dos precatórios deixou de ser dos precatórios, né? Porque a PEC dos precatórios, ela previa um monte de coisa, e aí é bom até fazer um parênteses para que os nossos ouvintes compreendam bem a situação. O Auxílio Brasil, que foi criado pelo governo em substituição ao Bolsa Família, de R$ 400, já começou a ser pago no mês de dezembro. Mas ele começou a ser pago no mês de dezembro, em função de uma medida provisória ditada pelo governo. Então, para janeiro, não tem os R$ 400. Para ter os R$ 400 a partir do ano que vem, a PEC dos precatórios tem que ser aprovada. O que que aconteceu? A legislação brasileira determina que, quando a Câmara dos Deputados aprova uma proposta de emenda constitucional, que é o nome da sigla PEC, ela vai ao Senado e, se o Senado fizer alguma modificação, volta para a Câmara para ser discutida novamente. E o que que aconteceu? O presidente da Câmara e o presidente do Senado decidiram que vão promulgar aqueles itens que foram consenso entre as duas casas. E só existem dois itens de consenso. O primeiro item de consenso é a postergação da correção do teto de gasto. Eu não sei se todos os nossos ouvintes sabem o que é o teto de gasto. O teto de gasto é aquilo que o governo pode gastar no ano, que só pode ser do ano anterior corrigido pela Selic, pelo IPCA, pela inflação, né, de junho a junho do ano seguinte. Então, a correção do teto de gasto de 2022 teria que ser a inflação de 12 meses de junho de 2021. Essa PEC alterou esse junho para dezembro. E é casuística, porque a inflação do segundo semestre foi maior do que a primeira. Isso vai dar uma folga para o governo de R$ 64 bilhões. Então, o primeiro ponto que vai ser promulgado essa semana vai ser que muda essa correção de 30 de junho para 31 de dezembro. E a segunda foi a permissão que as prefeituras possam financiar suas dívidas com a Previdência em 240 meses, ou seja, 20 anos. Então, foi essas duas medidas que entram em vigor essa semana. Agora, o restante, que são a divisão lá dos precatórios, de não pagar os precatórios esse ano e não pagar e só voltar a pagar pedaços dos precatórios e assim por diante, que todo mundo comentou a respeito. E o mais importante, os recursos destinados ao Auxílio Brasil têm que ser aprovado nessa outra PEC, que não vai dar tempo,
de ser discutido esse ano, vai ficar para o ano que vem. Então, só o ano que vem que nós vamos ter efetivamente essa PEC dos precatórios completamente aprovada. Isso é ruim porque o governo fica na dúvida, ele já prometeu os R$ 400 e agora não tem como voltar atrás e não tem que voltar atrás mesmo, né? Nós temos aí, sei lá, 13 milhões de pessoas na extrema pobreza que vivem desse recurso. Então, os senadores e deputados, espero que eles voltem a trabalhar antes, né, do início de fevereiro, que é quando começa os trabalhos do Congresso Nacional. Eles têm aí seus 50 dias de férias, como todos nós sabemos. Enfim, é isso, o Edgar. Tranquila que em dezembro está garantido. Em janeiro não está garantido ainda, mas eu acredito que o Congresso Nacional terá, vamos dar sensibilidade de fazer com que isso seja aprovado. Gustavo, eu quero um comentário seu, baseado na introdução que você fez da sua participação aqui no Jornal da Onda de hoje. A gente percebe que diante de toda essa situação, esse caos financeiro, vamos dizer assim, oscilação econômica, né, e quem está na ponta, o trabalhador, a dona de casa que vai no supermercado com R$ 100, não compra a mesma quantidade de suprimentos que comprava um tempo atrás. Pronto. Aí tem uma questão também que nós temos que fazer o dever de casa, que é a questão da educação financeira. É algo que tem que ser cada vez mais promovido nos lares, também nas escolas, porque se você ganha 1.000, você não pode gastar 1.100, né? Comente para nós sobre isso, Gustavo. Sem dúvida nenhuma, Edgar. A questão da educação financeira é fundamental. Aliás, a educação financeira deveria ser ensinada nas escolas de como é que fala, de médio grau do Brasil, inclusive pelas famílias. Ou seja, como é que você pode gastar mais do que você ganha? Só existe uma forma de fazer isso, né? Você não é, nós não somos governo, nós somos pessoas, e a forma que existe é empréstimo, é tomar empréstimo, porque não tem outro jeito. E tomar empréstimo com a taxa de juros que nós estamos observando no Brasil, a pessoa quebra. Se for no cartão de crédito, então esquece. A pessoa vai quebrar em dois tempos, porque ninguém aguenta pagar os juros que são cobrados nos cartões de crédito. Então é uma ilusão essa questão de você poder pagar 10% da fatura. Não faça isso. Os juros são extremamente altos. Então, isso só acontece com o quê? Com a educação financeira, as pessoas saberem fazer o seu orçamento, quanto que você. Tudo que compõe, né, a sua renda, aquilo que é supérfluo, aquilo que é os objetos, que é os gêneros de primeira necessidade, né, e aqueles que são supérfluos pode ser cortado. E não pode ter medo de cortar. Espere melhores dias, porque eles virão. Então, essa educação financeira, inclusive para as pessoas que tiverem interesse, entrem no site do Banco Central, www.bcb.gov.br, que lá existe uma cartilha, né, de como se proceder com as finanças pessoais. E a regra básica é exatamente essa: não gastar mais do que ganha. Aliás, é o que o nosso governo faz, eu não estou dizendo deste governo. Todos os governos sempre gastaram mais do que arrecadaram, e isso é que fez com que a dívida pública brasileira está superior a 4 trilhões de reais. Lembrando que os juros desses 4 trilhões de reais são pagos por nós, pela sociedade, através dos nossos impostos. Então, quer dizer, não vamos querer estar no meio. O governo tem crédito, nem todo mundo tem crédito, né? Então, você tem toda a razão. Toda a razão. A educação financeira é fundamental. Aliás, é até uma sugestão, né, para a Onda Oeste de promover um curso, né, de educação financeira para os nossos ouvintes. Bem, aceita a sugestão, Gustavo, e você pode nos ajudar nisso aí. Muito bom falar com você mais uma vez, uma excelente semana e até a próxima segunda-feira. Pois é, Edgar, um grande fim de semana, uma grande semana para todos os nossos ouvintes. Lembrando, caso você não saiba, que segunda-feira eu não estarei em Brasília, estarei em Piuí. Ah, que bom, então vamos participar ao vivo. Né? Vai ser um prazer recebê-lo aqui.
Se os nossos ouvintes não tiverem, vamos dizer, não se importarem de me receber aí com trajes de férias, né, eu irei com o maior prazer. Com certeza. Até lá, então. Tudo de bom. Se Deus quiser, Edgar, tudo de bom para você também. Obrigado.